que aconteceu ali, Tom? Vamos soltar essa montaria aí. A partir do momento do terceiro para o quarto segundo, vamos colocar no slow. Agora, o menino fica para baixo daquela mão que ele sobe. Só que ele não desiste da montaria. Vamos prestar atenção na força que ele fez e na raça que tem esse boiadeiro. O touro deu mais um pulo. Agora ele conseguiu sentar no touro. Foi avaliado, chegando a nota com o professor Luiz Cícero de Avelar. 78 dos possíveis sentados. Valeu, Montanha, valeu a raça. Está classificado para a disputa semifinal.